Olha aí, Avenida Gomes de Souza, Itapecuru-Mirim, noite do dia 24 de junho aqui, ó, 2023. Uma benção aqui, ó, tá vendo? Cidade decente aqui é assim, ó, praça principal, pessoal sentado na praça, brinquedos ali, pessoal nas mesinhas aqui, ó, desse lado. Tudo na maior tranquilidade. Glória a Deus. Nordeste tranquilo é assim. Jesus abençoe.